Rádio Rio de Janeiro apresenta Memórias de um Suicida. Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida. A apresentação: Berenice Lima. Olá, muito bom estudar fazer amigos, compreender a doutrina espírita, ampliar a nossa visão de mundo, é, fixar a nossa visão de futuro e se perguntar o que, que eu estou fazendo hoje para me dar um bom resultado na próxima reencarnação. Estudar a doutrina espírita é isso. Nós estamos ainda lendo o livro A Luz do Consolador, que são as experiências da Dona Ivone Pereira. Ela mesma escreveu esse livro, para a gente fazer essa amizade com ela, conhecendo ela, conhecendo os pensamentos, é, conhecendo as, as experiências dela, para quando iniciarmos o estudo da obra Memórias de um Suicida, nós conhecermos muito de perto quem é a Médio. Isso também nos favorece nós é, analisarmos todas as obras que a gente lê porque a gente tem que saber sobre um médio também e isso nos dá base para a gente avaliar. Nós entramos hoje no capítulo chamado panorama do livro A Luz do Consolador e olha o que que ela fala, gente. Ela só parece que o espírito de confusão, arrastando sua corte de discórdia, incompreensão e desamor, tem penetrado ultimamente todos os setores humanos a fim de que a a abominação da desolação contamine até mesmo as coisas santas, isto é, o movimento interno das religiões, a essência em que elas se inspiram. Então, veja como está muito atual essa leitura dessas, desses conflitos né, é, de religião que tem acontecido. Então, a gente precisa ter essa visão. Ela diz: nem mesmo o Consolador, tão amado pelos que por ele foram beneficiados, se isentou dos reflexos dessas investidas, pois numerosos problemas preocupam aqueles que assumiram verdadeiramente verdadeiras responsabilidades no seio da doutrina dos Espíritos. Frequentemente, Surgem ataques às obras de Allan Kardec, refutações, destruição mesmo, pois, para alguns, a codificação está ultrapassada, embora não aparecessem ainda obras melhores do que elas. Os evangelhos, por sua vez, são dolorosamente rebatidos. Quando o bom senso sugere, é o exame construtivo em todos os setores que interessam à humanidade, e não o ataque e o negativismo como alguns espíritas livres pensadores tentam fazer. De outro modo, jovens inexperientes, imbuídos de ideias materialistas ou negativistas, se confundem incapazes de uma análise racional entre a doutrina espírita a que se filiaram e o materialismo que as escolas do mundo lhes apontam com foros de razão análise a que o espiritismo vem resistindo vitoriosamente há um século. Então, estamos aqui com um texto muito atual, onde ela mesmo fala que parece que está havendo um orquê. Desse, desse espírito de confusão, onde as pessoas estão é, batendo batendo mesmo as ideias, batendo as cabeças, né? como se diz aí no popular, é, com muitas questões negativas e querendo fazer alguns enxertos na doutrina espírita que não procede, não tem como é, proceder isso. E a gente precisa. É entender isso. De um lado, muitos radicais que abominam, inclusive, é, estamos vendo aí problemas sérios de rejeição às obras do Chico. Né? Então, tem de tudo, é a mente do ser humano, mas que cada um se recolha na individualidade, no estudo, na coloca em prática. Essas experiências que a própria Ivone é, propicia aqui nos livros e que cada um vá definindo pela sua razão, pela sua lógica, o que é melhor para si. Que a gente tente não convencer ninguém a nada, para não nos responsabilizarmos pelas ideias de outras pessoas, mas que sejamos sempre firmes, fiéis a Jesus. Façamos sempre a nossa parte de maneira mais sólida. Possível. E ela diz assim: olha, em torno desse desagradável panorama negativo, um jovem aprendiz de espiritismo, residente no interior do país, escreveu-nos há dias, muito aflito e confuso, pedindo consolo e esclarecimento sobre melindroso fato ocorrido em seu núcleo espírita. Que era muito comum as pessoas escreverem para Ivone, né? e hoje é, muitas pessoas falam assim: poxa, como faz falta Ivone, o Altivo, né? Esses médios. Mas olha, tem tantas coisas escritas por eles e escritas é, de experiências dele que já nos dá um norte de como proceder. Esse caso mesmo aqui que ela vai falar, né? Um, esse jovem aprendiz aí da doutrina espírita que Escreve para ela pedindo uma orientação. E qual é o problema desse jovem? Ele fala assim: ó, disse ele que certo expositor doutrinário do núcleo em questão asseverou publicamente ser desnecessário o estudo completo dos evangelhos, bastando que apenas conheçamos os pontos esclarecidos por Allan Kardec em O um Evangelho segundo o Espiritismo que o estudo geral desse código cristão é perigoso e que as parábolas do Cristo são absolutamente inúteis, porquanto as parábolas são interpretadas segundo o parecer de cada um. Que as epístolas não têm valor para nós espíritas, visto que nem mesmo se sabe se Pedro e Paulo existiram. Enfim, o expositor apresentou um programa de destruição daquilo que, quando ele próprio nasceu, já encontrou no coração do próximo há cerca de 20 séculos, sem nada possuir para repor no lugar daquilo que destruiu. É, nós precisamos ter critério para ouvir as pessoas, para ler os livros, por isso que a gente precisa é, ter essa associação da mente. De espíritos como a Ivone, do livro que ela falou, Os Grandes Espíritas do Brasil, um livro da FEB, que ali mostra as pessoas que realmente é, tiveram um papel significativo de trabalho e de divulgação da doutrina espírita, para que a gente tenha referência. Então, não basta um expositor falar, não basta um dirigente de uma casa espírita falar, é gente. E muitas vezes tem o um compromisso mesmo de destruição. Sabe-se lá de onde veio, de que região espiritual veio, quantas pessoas se infiltram no meio da religião justamente para que haja dissensão, para que haja discórdia. Só que nós precisamos enxergar esses pontos para combatê-los dentro de nós. Essa é a finalidade de nós estudarmos. E aí ela continua. É lamentável que tais coisas aconteçam, mas a verdade é que acontecem. E o evangelho aí está desafiando os séculos com uma literatura brilhante desde os seus primórdios, um serviço magnífico prestado à sociedade, sem que nada melhor fosse fosse criado pelos iluminados da terra a fim de substituí-los. Então, as escritas os Evangelhos de Jesus Kardec pensou alguns para fazer um, uma, um estudo mas e os outros porque o Kardec não pensou os outros os outros de nada vale não é isto o objetivo não é esse o ensinamento do Cristo ele é para todos ele ele é atemporal ou seja não teve não é não é um ensinamento para aquele tempo. É para a vida toda, a vida toda de eterno, né? para sempre. Se nós seguirmos as orientações, os ensinamentos, porque são os ensinamentos que nos fortalecem, que nos faz crescer, amadurecer, porque quando a gente consegue compreender a compreensão e o perdão, quem é que lucra? Nós que amadurecemos, que vemos já o que é importante e o que não é. É uma coisa que eu sempre ouvia quando era criança, é, das minhas tias, né?, era falando que, poxa, como a idade me trouxe. Eu escutava isso, né? Como a idade me trouxe é, conhecimento. Poxa, se eu tivesse tido tanta experiência, se eu soubesse na minha juventude o que eu sei hoje, eu errava menos. Eu sempre escutei as minhas tias falarem isso. E realmente é uma verdade. O tempo, as experiências, traz para a gente essa maturidade. A questão é: nós estamos aproveitando o passar das idades, o passar do tempo, para vivenciarmos essa maturidade da vida. Eu tinha uma tia que falava: Poxa seus quantas arengas, né, brigas, né? Quantas arengas eu causei! Que bobagem! Meu Deus, por que, que eu fazia isso? Parecia uma tola. Isso é o famoso cair a ficha do amadurecimento. E que bom que ela fez isso. E a referência que eu tenho, é, é quando eu penso nessa minha tia, é, é isso. Ela se lamentando mesmo: de, Poxa, mas quanta bobagem, meu Deus, por que, que eu não aprendi isso antes? E às vezes a gente está vivendo 10, 20, 30, 60 anos, 70 anos, e não para para pensar: quanta bobagem eu fiz. Por não compreender algumas situações à minha volta. Que a gente aproveite o nosso tempo, a nosso, o an, nosso ano, o nosso aniversário de cada ano, para a gente buscar esse amadurecimento, que é a proposta de Jesus. É a gente compreender quem está à nossa volta e a gente se libertar quando a gente perdoa, porque a gente se livra daquela situação. A gente querer o progresso espiritual. Então, veja que a felicidade está nas nossas mãos. Aliás, Jesus falou: o que eu faço, vocês podem fazer e muito mais. Que brilhe a vossa luz. E nós estamos estudando, nós estamos é, acompanhando a doutrina, colocando na prática, justamente para que a gente se brilhe, se deixe brilhar a luz interior. E aí ela diz: nosso Missivista, né? A pessoa que escreveu a carta, pois que se tranquilize, essas críticas sempre existiram, mas a obra do Cristo é imortal e apesar da incompreensão humana e da competência dos mestres de obras feitas, há de permanecer a proporção que o sentimento se depurar em nossos corações e o conhecimento amadurecer nossa razão. O que nos parece inútil ou defeituoso naqueles códigos se há de aclarar, pois nos evangelhos também há ciência e transcendência, que nem a todos é fácil assimilar de improviso. Então, tem coisas que a gente não consegue assimilar, não conseguimos entender de imediato, mas fica ali a sementezinha. Né? Ela fica. Eu era uma criança extremamente elevada. Naquela época não tinha diagnóstico de TDAH nem nada, mas eu acho que eu fui a criadora disso, porque eu acho que eu tinha tudo, porque eu era hiper hiperativa. E eu tinha uma tia que era muito religiosa da igreja católica. Ela não casou, ela queria ser freira, mas a minha avó conversou com ela que ela, ela poderia se dedicar à igreja sem ser freira. A minha avó tinha uma visão é, diferenciada, né? era uma médio diferenciada. E acabou que essa minha tia, ela não casou, ela se dedicou aos pais, depois aos sobrinhos, sobrinhos netos e à igreja, ela trabalhava muito na igreja. E uma vez eu me lembro, gente, olha, eu estou com 60 anos, eu me lembro... Ela na varanda da casa, da minha casa, assim, para o quintal, ela costurava. Ela numa máquina de costura, costurando, que ela morava um pouquinho de tempo na casa de cada irmão. E a gente adorava quando chegava o momento dela morar na nossa casa. Por quê? Era uma pessoa apaziguadora, era uma pessoa que falava manso, era uma pessoa que. Era, ela sempre tinha uma palavra de paz. Todos os irmãos, e eram, eram muitos, eram quase 18 irmãos, todos adoravam. E ela ficava, ela morava um pouquinho, era uma disputa na ordem da casa que ela ia morar. Uma pessoa extremamente querida. Eu me lembro que ela estava costurando e. Eu pensando, né, quando eu cheguei na doutrina espírita, é que eu pensei muito sobre essa cena. Eu fiquei imaginando ela bolando uma maneira de tocar meu coração, de me fazer parar para prestar atenção em alguma história dela, que eu não conseguia parar. Mas eu me rendia à compreensão dela, ao carinho dela. Ela era a pessoa que me comandava mais porque ela tinha jeito de falar com criança e aí eu me lembro que ela falando para mim sobre Francisco de Assis e eu muito agitada e ela não deixa eu te falar olha Francisco de Assis gostava de bicho porque eu, eu sempre gostei muito de cachorro de bicho na minha casa tinha coelho tinha passarinho tinha tudo solto né mas tinha muita coisa e aí ela foi por esse tema e eu ali sem querer muito saber sobre Francisco de Assis impaciente imperativa e ela falou assim minha filha o Francisco de Assis ele era tão bom tão bom tão bom que ele nunca matou uma moriçoca moriçoca é o pernilongo que a gente chama lá na Paraíba e quando ela falou aquilo eu parei e falei mas ele é muito besta besta é pessoa tola ele é muito besta. Como é que a pessoa não mata uma muriçoca, tia? A muriçoca mordendo e ele não mata? Não quero mais saber dele, não. <laughs> Veja. O que é um espírito totalmente infantilizado, né? materialista, que naquele momento eu estava sendo, que eu não consegui me sensibilizar por uma, uma situação dela. Na minha racionalidade, muriçoca pica, você mata, estamos resolvidos. E ele, eu não conseguia alcançar... Ela falar que ele era tão bom que ele não causava mal para ninguém, mesmo a Muriçoca mordendo ele. Veja, naquela hora ela teve o esforço de passar para mim o ensinamento. E eu não assimilei, não assimilei e não quis mais saber. E aí, quando eu cheguei na doutrina espírita, eu me lembrei dessa história. E agradeci muito mentalmente o esforço que ela fez, ela já era uma idosa na época, o esforço que ela fez para tocar meu coração. Naquele momento ela estava me evangelizando. Naquele momento não deu frutos nenhum, mas ela deixou a sementinha. É tanto que quando eu cheguei na doutrina espírita, eu resgatei essa imagem, essa cena que eu nem eu nem nunca tinha pensado sobre isso e de repente essa cena veio à tona, porque foi uma semente. Então, nós inclusive precisamos semear nas nossas crianças, através da evangelização, as sementes. Vamos semeando, porque em algum momento essa semente dá frutos, em algum momento ela aparece. E aí ela continua falando: destruir com as nossas opiniões pessoais o que se encontra feito é fácil. Não há mérito nesse trabalho, mas realizar algo melhor do que aquilo que criticamos ou desconstruímos é muito mais difícil, porque frequentemente nos escasseiam méritos para tantos. Resumindo, que nós também não destruamos a fé de ninguém, de nenhuma religião. Às vezes, é, se fala mal de alguma religião, olha às vezes como isso você desconstrói a fé da pessoa e você não tem outra coisa para colocar ali. E lá no abrigo a gente sempre fala, né? Nós somos espíritas, nós resolvemos e conduzimos todo o trabalho à luz do espiritismo. E a gente sempre diz, olha, não confunda a religião com o religioso. Existem boas pessoas em todas as religiões. Existem pessoas mais, pessoas encrenqueiras, pessoas fraudulentas em todas as religiões. Qual o objetivo da religião? Despertar em nós a ligação com Deus. Qual o objetivo da religião? Nos, nos tornar pessoas melhores. Se a pessoa que está representando a religião não faz isso, não confunda a religião com o religioso. Tem a sabedoria para falar: olha, este religioso não me representa, mas a religião me faz muito bem, porque com esta religião eu me torno uma pessoa melhor neste quesito. Então, tem pessoas é, despreparadas em qualquer religião. A dona Ivone está narrando aqui um caso de um espírita, um palestrante, que está fazendo um desserviço relacionado à doutrina espírita. Então não existe a religião melhor do que a outra. Não existe o religioso melhor do que o outro. Existe a religião que se torna você uma pessoa melhor. E aí continua. Destru é, ela vai falando, né? Por que destruir o evangelho lavrando confusão no coração daqueles que se sentem bem ao atacá-lo? Quando uma literatura perniciosa, erótica, deprimente, indefesa infesta o mundo, corrompendo a mocidade, rejeitar o Evangelho, arrancando -o do coração daqueles jovens de boa vontade, os quais, na hora difícil que atormenta a humanidade, se voltam para as coisas de Deus, engrandecendo o próprio caráter com o um ideal superior, não será um crime? Então, o que nós temos que fazer é plantar o Evangelho lá no Abril, é, é numa zona rural, e algumas crianças, quando vão chegando à adolescência, às vezes elas são é, envolvidas, né, pelo caminho torto e às vezes até por questões financeiras que são é um atrativo, né? Elas vão lá. Para o caminho de lá das drogas, dos roubos. E teve um garoto que nós passamos uma experiência muito interessante. Ele foi me procurar, ele, ele era do abrigo desde pequenininho, na adolescência saiu, nós soubemos que ele estava fazendo parte de uma gangue e nós oramos sempre por eles, por todos, nós fazemos irradiação toda semana orando por todos eles que chegou um belo dia que ele nos procurou, falou que passou uma situação muito complicada e se a gente ajudaria ele a ter uma profissão que ele não queria mais o caminho torto não, ele queria ter uma profissão. E ele narrou o seguinte, que ele entrou lá num, num grupo, numa gangue, e ele tinha que fazer um assalto e aí escolheram lá a casa que ele ia assaltar e tudo mais. E ele falou, tia, eu fiz tudo certinho. Rezei bastante, pedi ajuda para o meu anjo de guarda, para o meu mentor. Pedi ajuda a Deus para dar tudo certo. Olha, fiz tudo direitinho. Tudo que ensinaram aqui. Fui plasmando na minha mente, entrando na casa, roubando as coisas, dando tudo certo. Sem, olha, foi tudo que eu aprendi aqui na evangelização, eu fiz. Rezei para Deus, para Jesus, rezei para os meus guias. E aí, tia, me preparei. Quando chegou no tal dia para assaltar lá a casa, eu passei em frente da casa, estava fechadinha, não tinha ninguém. Ia dar tudo certo. Na hora que eu pulei o muro, eu não sei de onde, uma pessoa começou a gritar, foi uma confusão danada, eu escorreguei, saí correndo, foi um desespero, O meu coração quase que saiu pela boca, porque eu tinha feito as rezas todas, achando que ia ser tudo muito simples. E olha, tia, sabe de uma coisa? Eu não quero essa vida para mim, não. É muito estresse, não quero não, não quero não. E as rezas não funcionaram. Eu parei e falei assim, você tem certeza que a reza não funcionou, meu filho? Ou foi justamente ela que funcionou tão bem que você retornou querendo aprender uma profissão para ser um homem digno? Aí ele parou, aí começou a fazer o sentido para ele, é, naquele momento, tudo que foi plantado para ele quando criança na evangelização de se tornar uma pessoa melhor. Que essa é a nossa meta, é a meta de quem estuda a doutrina dos espíritos. E muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Memórias de um Suicida, estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida.